Galera, eu gostaria de pedir, perguntar a vocês uma coisa, né? Uma enquete aqui no canal. Eu gostaria de ouvir vocês nos comentários, se vocês puderem comentar, se assim, Leandro, Eu queria por causa disso e disso e disso. Eu gostaria de ouvir tipo a opinião de vocês, porque vocês gostariam, entendeu? E coisa desse gênero para gente poder é, saber de que forma trazer um conteúdo para vocês aqui, tá? É, vamos falar aqui de SAT HD Regional, tá bom? Eu gostaria de perguntar a vocês, vocês estão gostando de SAT HD Regional? Se está bom para vocês, se vocês gostam de estar tá sabendo da novidade tanto do 43 como do 70, eu estou com os dois satélites apontado, um no 43 e um no 70, estou analisando os dois com calma, vou passar um, um relatório para vocês do que eu achei, certo, em relação à qualidade de imagem, quantidade tá de canais e coisa desse tipo, o tipo de canais e etc, certo? E gostaria de também perguntar para vocês outra coisa. Vocês estão gostando dos vídeos da Claro Box, da Sky que eu tenho aqui e também da Claro pré-pago? que Eu tenho aqui a Sky Conforto, né? A Sky Conforto tá até com dois canais liberados aí, tanto o History como o Sony Channel gratuitamente, que ele é um canal fechado. Entendeu? Ele está liberado gratuitamente para vocês até o dia 18, certo? Hoje é dia 14, ainda tem mais quatro dias aí para vocês, né? vai até o dia 18. Daqui a pouco já abre mais, entendeu? Aí a gente vai trazer essa notícia para vocês, vai mostrar que realmente está liberado, certo? Então, eu gostaria de saber se vocês estão gostando desse conteúdo, beleza? Então, dito isso, deixa aqui, por favor, nos comentários. E se está gostando também, pô, galera, não custa nada, deixa aquele like aí para nos ajudar. Já agradeço antecipadamente e que Deus abençoe. Muito obrigado. Pois bem, galera, vamos falar aqui de algumas coisas e algumas mudanças que eu fiz no SATA HD Regional, certo? Eu peguei aqui esse aparelho, olha o que aconteceu comigo, eu vou falar para vocês, tá? Eu fiz até um vídeo lá no meu, no meu canal, canal do WhatsApp, né? Eu tô com esses dois aparelhos aqui no 43W, galera. A Elsys, o SATMAX 5, eu vou falar de uma coisa que eu encontrei nele, eu até mostrei lá no, no vídeo, certo? E o Bending Sat, o 9900S, que eu disse aqui no canal, cara, é muito massa quando você acerta as coisas, velho. Os caras ficam putos da vida. Eu fiz um vídeo, para quem não sabe, eu vou contar rapidinho, 30 segundos essa história. Eu fiz um vídeo dizendo que esse aparelho suportava abrir no 43 por causa do seu processador. Aí os tenista da NASA, babão da vivência, disseram que esse aparelho não iria abrir, porque ele já tinha dois anos no mercado e o seu processador não suportaria. E o que, é que o aparelho fez? <laughs> Abriu no 43. Ai que delícia, galera. Ai como eu gosto de provar as coisas e ela acontece. É aquele vídeo dizendo eu avisei era para ter mais um vídeo desse. Eu não coloquei, entendeu, galera? Mas vocês sabem, né? Eu, quando eu fiz um vídeo desse, chamou muita atenção. Muita gente gostou da do, desse aparelho. Esse aparelho ele foi muito procurado por fazer esse esquema mais fácil, né? De, de busca pro PID, blá blá Esses negócios aí que eu não faço de, de pegar várias regional e por aí vai. Cada um tem seu gosto, né? E eu atualizei ele para a versão. 43W. Deu certo, Leno? Deu certo. Botei ele, fiz a ativação. Não botei degustação de 7 dias, nada é desse tipo. Botei só para ter os canais abertos. Né? Que lá tá codificado por proteção mesmo. Mas tá aberto. Que é tipo SBT, Record. É, é, como é que se diz? Globo. Esses canais. Então, ele já tá habilitado e tá rodando lá. Não sei como eu faço para voltar para D2, mas quem sabe um dia. Né? Ou se não, deixe ele lá mesmo, galera. Eu tenho eu tenho tanto de regional aqui que já enjoei. Um vai ficar nos D2, outro vai ficar no 43. Exemplo, o vivência eu não vou botar no 43 nunca, porque ele me deu muito problema. Vocês viram que travou a placa. Eu preferi deixar ele no D2, ele tá rodando bem no D2, deixa ele lá. Entendeu? Então, esse aparelhinho aqui, ele tá no 43W, já tá abrindo vários canais lá, que está na grade, todos os canais estão tá lá. Entendeu? Não vou falar aqui de canais, coisa desse tipo, não, eu tô falando dos aparelhos. Tá? Então, para quem achou que esse aparelho não iria por 43W, provei que ele iria, porque aqui quem está falando é um técnico, não é um amador, entendeu? Porque tem gente que acha que ah, apontei a antena, vou usar uma camisa porque eu me cadastrei no site. aí ah, não, sou antenista, entendeu? É assim. Só que eu sou técnico, é diferente, entendeu? E mesmo sendo técnico, também faço apontamento. Incrível, né? Mas eu não sou antenista, não me considero. Mas respeito os antenistas que realmente trabalham com seriedade, não ladrão. Tá certo, que sempre existe, de todo jeito, várias profissão aí com as bandidades, né? Mas aqui a gente passa para vocês o que é verdadeiro. Pois bem, esse é aqui. Eu tenho dois, lembra que eu fiz um box de outro? Esse eu tenho, eu tenho um guardado, que tá no D2, e esse aqui também está no 43. Então, esses dois aqui estão no 43, tá certo. esse aqui deu um bug depois que eu botei no 43. Ele tava o seguinte: quem tá no meu canal lá no meu canal do WhatsApp sabe. Quando eu ligo ele, ele entra direto no Instala Fácil. Aí, quando eu ligo na tomada. Aí ele fica no Instala Fácil, eu tenho que fazer a busca do Sky B1 de novo. Pá, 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 faço a busca de novo. Faço a busca. aí ele demora um pouquinho depois depois apresenta lá que tem 300 e cacetada. Depois dos 300 e cacetada, se você desligar ele no controle, ele vai para o canal do cliente, que é normal, que é o canal do cliente que está fazendo tudo para fazer o faz me -ri. Você faz uma recarga caso você queira, né? Isso eu já falei para vocês que vocês não é obrigado, mas faz se quiser. Entendeu? Então, se você desligar a tomada e ligar novamente, ele entra de novo no instala fácil. Entendeu? Ele apaga tudo. Tipo assim, eu não sei se esse problema pode ser na memória. Pronto, no processador não é. Esse tipo de problema não acontece no processador, tá certo? Quero deixar isso bem claro. Provavelmente isso é um problema na memória ou alguma falta de alimentação na memória. Então, eu vou ter que medir para ver se ela está chegando nos 3,3. Porque se ela não estiver chegando nos 3,3, tanto no pino 1 como no pino 8. Provavelmente ela não grava a informação, ela fica funcionando enquanto está ali, tanto no modo stand-by, que ela trabalha em segundo plano, quanto também é, no modo power, que é no modo ligado, força. né? Então, o que é que acontece? Provavelmente esse aparelho tem esse problema de alimentação, está com queda de alimentação ali no seu regulador. Ele faz, passou um bom tempo, de. É, foi o primeiro aparelho que eu comprei da Elsys, na época 300 e cacetada. Guardei ele até agora. Já faz um ano que eu tô com ele guardado. Certo? E tô com ele aqui. Tá rodando 43. Não vou dizer que não tá. Mas tá com esse problema. Desligo da tomada, ligo, ele entra no instala fácil. Certo? Pois bem, galera, eu queria também, no final desse vídeo, pedir uma ajuda a vocês. Eu comprei esse Intel Brave, você se lembra? Desse aparelhinho aqui. Bem basiquinho? Cara, esse aparelho não atualiza nem com o cacete. Velho, ele tá rodando no D2, tá? Mas de sério, eu baixei a atualização dele aqui para também botar ele no 43. Mas ele não vai. Desliga o aparelho, coloca o arquivo na raiz do pendrive, tudinho, o Sky CFG, ou se não a atualização que ele está mais recente. Ele não vai. Entendeu? Ele está numa atualização, se eu não me engano, de 2023. É, se eu não me engano, é 11 de 2023. 7 de 11 de 2023. É 13 de 11. Entendeu? E não vai, velho, não dá opção, não tem opção de atualizar via OTA. Ele tem atualização automática, pelo que eu tô sabendo, mas é para, ah, é quando ele bem quiser, de madrugada e por aí vai. Aí ele atualiza. Entendeu? Mas ele não tem as coisas que esse faz. Esse chega, você coloca o pendrive, ele atualiza e pronto. Aí imagina, tô tem que esperar isso aqui. Nesse aparelho aqui eu não consegui. Se vocês tiver algum esquema, alguma dica, apertar botão tal, faz assim, faz assim, vira do avesso, dá três pulinhos, dá, dá um toque aí que a gente vai Vai fazer esse procedimento que eu quero botar ele no 43. Que ele tem sim o Sky CFG Sky B1. Agora esse tá no 43, certo? E esse está no 43, certo? Leandro tu vai botar mais no 43. Eu vou ver, galera. Eu não, eu não sei quantos receptores do SATA HD Regional eu tô aqui, mas tenho? eu tenho mais de 5 ou 6. Entendeu? Então eu vou, vou selecionar. Entendeu, galera? Então assim é. Tá aqui os vídeos explicados para vocês, né? Eu vou depois ver esse problema do do max sim. Isso pode ser uma besteira, isso pode ser até a fonte dele, tá? Essa fonte dele aí é chata pra caramba, entendeu? Eu vou ver se ela tá com atenção boa, se ela não tá. Entendeu, galera? Mas eu acredito que não é, não eu acredito que não seja nem memória que eu não usei esse aparelho. Eu não uso, entendeu? Então assim galera, é, gostaria de ouvir a opinião de vocês a respeito de quer que eu faça vídeo da Sky pré-pago, do Claro pré-pago do Sata HD Regional, que isso aí é um quadro só, né, envolvendo todos eles, entendeu? E do Sata HD Regional, tanto do 43 como do 70, né, para a gente trazer aqui para o nosso canal, entendeu? Os alternativos, vamos falar dele aqui também, que é via satélite, entendeu? Porém, eu não estou com três antenas. Então, aqui que está no 70, eu estou usando o, o IKS. E a outra, que é do 63, está no 43. Aliás, é 43W. Então eu gostaria de ouvir a opinião de vocês aqui no canal. Vocês querem que a gente fale de Sata Regional? Também, aqui no nosso canal, com, em colocar mais um conteúdo aqui verdadeiro, sem frescura, sem ficar aqui, ó, pegando. Deixa eu ver aqui, galera. Só uma, só uma, só uma suposição, tá? É, por exemplo, para eu ficar aqui, ó. Pegando, fazendo essas loucura aqui que o pessoal faz. Pego aqui, eu tô falando com vocês. Aí eu boto aqui, ó. Aclaro o box aqui na frente. E aqui em cima eu boto o Intelbras, Pronto. Isso aqui, para quem não sabe, é propaganda. Entendeu? Isso aqui é para ganhar dinheiro. Tá divulgando ali a marca. Ah, Leandro, mas eu não estou falando não, mas pode ver que tem uma caixinha da vivência ali? Bom, bom. Ou endoidou, ou endoidou por um aparelho, ou tá recebendo muito bem para estar tá botando aquilo ali, tá certo? Vocês sabem como os famosos fazem? Claro que esses caras não são famosos, mas sabe o que é que o famoso faz? Vocês veem quando eles tiram foto do lado assim do outro, vocês veem que é um bocado de logo, marca de lado, Ford, não sei o que, tal, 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 marca tal, LG, não sei o que, jogadores, com famosos, etc. Mesma coisa é os caras fazendo isso aqui, ó. Entendeu? Tem necessidade disso? Não, são um bando de babaca, na minha opinião. Entendeu? Mas é isso, galera. Cada um tem a sua opinião, como eu já disse, né? Mas eu sei que aquilo ali não é de graça, viu? Não é de graça. Tá certo? Ninguém vai botar ali o nomezinho de uma marca. De graça não, meu querido. Aquilo ali é para você ó, olhar, ver aquele nomezinho e pesquisar. Para quê? Para comprar. <laughs> a malandragem é grande, meus queridos. Se liga. Mas aqui no meu canal, ó, a gente não bota nada. Só tem uma notebook que é de trabalho. Não tem como tirar ele daqui. Então, a gente pesquisa aqui, lê os comentários de vocês e traz a novidade, Beleza? Mas aqui vocês podem ver que não tem marca. Só tenho aqui um presente para vocês aqui que realmente está bem e que não está, e como está funcionando. E a gente vai assim interagindo e se comunicando. Até rimou. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Que Deus abençoe. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu.